Bozi bige. Ayo nggak pura guntali. Oh gupa. Kami anu nanti kusubitunga. Kalau nanti nah nanti kusubit. Kalau nisi kayak pan binanya kurpo, mantep nanti kusubit. Ayo nggak pura. Binde kurpo. Binde kurpo. Ayo punya binde kurpo. Kila gua representasi tuh ane. Nakuma. Kamu kena bende kurpo. Kila me barrare si tengo mo bai bai da pode é ano sim puto não nasu nasu isso não tem tem pa bai tu que tem soa aquela que isso lu som bai da bai aqui eu che para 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 é su moça que tá na buraca tal que eu disse Junior Sí. Bapak tan ke kana pasak bon tadi ko tong kata penyu ko make. Mami. Iso. Ukuran ko bisamar, bisamar. War ante buru ngoy nang jeno bankara. Ante telepon pa na bankara. Ek mano kata pur pe kan jamar. Si ami so mano metar ante buru ntan tres. Ntan de ki a 20 kan kompro. Na ki la kai ipanya ne kan fin kan. Ne kan ko. Tas mano, tas mano. Ante non surpresa bawa. Ta ki surpresa ko. Ko ko buri mo ja. Eh mor, listo. Si. Mami. Você me cala tipo o telefone que disse eu. Cala tipo. iPhone. O que é iPhone? iPhone. Ali é. É só bobo. Bem novo. Cole. Nunca se me vão por engano. Não, você vi? Fogo pa. Você vi? Gosto de botinho. Naquele local. É. O nome dele. Como? Está bom. Tá bem, Rola. Está bom? É. Contente, mano? Está bom. Muito obrigado. Tá bom, não vai entrar com isso. Está bom. Banca, galicia. Não, vim, vim, não é pera. Não, não é pera. Ok, fala para a família, mantenha. Está bom. Consegui material. Pogo, pogo. O problema é trabalho. Esse é o problema. Vai ginásio. É trabalho. Esse aqui? iPhone 13. Aham. Está que sorte. Não é que sorte, tem trabalho. Vai ginásio. Esse que é o problema. Físico. Proprietário, bem de cura. Faz ainda licença, pô. Vou para um pacote. Sim. E como? Ali. Homem. Sim. A boa casa, mal mistura na casa. Dinheiro, quanto tempo que tem em 100 mil lugar de dinheiro? Está bom, está bom. Estou isso. Não, está bem demais. Não, não deu o dinheiro. O dinheiro próprio, não. Não bom tempo. Pode ser. Essa é a iPhone 13. Essa é o tipo de carro que tem no mundo. Esta custa 900 mil, caso minha mãe, não é bem desbarato. A minha bem 650 mil, não deu 100 mil. Por isso, essa é a minha carta de cobrança, que é a recompensa. Está dando 150 mil. Estou isso? Sim. Fala, vou falar, mamãe. Não, espera só, espera só. Pode ter provas. Não deu o telefone, só cartão que não Vamos poder vir agora com mim. Não é bem barato nesse negócio. Bom, olha, vou poder pegar as mulheres. A mim não dá o dinheiro, eu sei 50 mil. Não dá o 100 mil, um pato 50 mil. Pega só. Olha, vou falar mais. Não, não, conta, não dá. Não dá o 150 mil. Os meninos estão ali. Não, conta. Não, conta. Não, conta. Não, conta. Não, conta. Não, conta. Bom, fia a conta. Cali aqui na vida. Não, chamou, não, não, chamou. É da céu, não, chamou. Não, chamou. Ali na baile. Não, não, chamou. Não. Gine, então como que está sendo a sua como é que? Cabeça. Cabeça, o que é que tem na cabeça? Cabeça que está no lugar. Cabeça que está no lugar, como é que? Minha mãe me preocupa demais. Uma mãe, o que é que tem na mãe? Minha mãe, e que tem no muro? Minha mãe é doente, que ela tem no muro. Minha mãe não pensa, tio, se não quer que ele possa falar, nem se Dakar ou Zinjó. E por imoro no. Mas está doente, para ver que eu vou fazer qualquer coisa para cá. Problema tudo em meio. Nunca tem meio. Nunca tem meio. A carteira tem que mexer, que nem como.
Bom, o impasso é 12 milhões. Penso como é suficiente para o tratamento de uma menina de guijos. Mas qualquer coisa que vai na falta, vou outra falar. Então, pode fazer. Meu amor, não te dou uma garantia. Tô com nova com a minha mãe para Dakar. E bem sangue. Que daqui chega, só uma mãe, não tem uma mãe que tenha papel. Não há pedido casamento no mundo. Não tem famílias. Junior. Tudo que nós falamos, juro, não é pedir casamento, não é família. Você não tem nada a ver com isso. É conversa que está ramista você na boca. A mesa que está ramista. Junior. Eu não direito que não passa, não passa. Nunca nasci de ingrato, bom, nunca. Te culpa assim, nunca nasci de ingrato, bom. Se não me sair de Dakar bem só, garanto isso. Não é pedir casamento. Está com aquele problema. Ganhou. Oh, eu. Isso é isso. Vou ganhar, vai. Ah, beleza. Yara. Documento. Coisa de lá na embaixada, lá. Na papelada sur isso aí, já. É. Mas tem duas coisas que me se pediu. Para poder acelerar o processo, o tá fazendo maior questão de eu procurar muro ou jambacos. Mas para poder acelerar rápido. É, assim, eu vou pegar lá. Custa que saia tudo. Ah, me dá conta, me dá o dinheiro. E barrado, papelada, saia tudo. Faz só que processo só. Coisa não sai. Mas a hora que não é bem, tem que bem que resta o dinheiro que sobra. Está bom. É? Faz só que lembra. Lembra, tem um irmão de papel. É. E tem irmã. Não tem problema, vai só. Pensa que era só coisa só. E grande problema, não vai lá. Está bom. Se só aquilo só, não vai lá disso. Qual preocupa, qual preocupa? Só aquilo. Já. Ok. Qual é o seu contato? Está arrumado. É que não está arrumado. Coisa saia tudo. Em casa, tem que subir para tu. Em casa, irmão. É assim. Tem que subir. É assim. Está bom. E como agora? Já. Lá vai depois. Está falando que vai te pôr água, esse. Irã camisa te falta água. Tudo não tem que te pôr água. Mas tudo dentro fica na conta. Boa tarde. Não te lembrando. Boa tarde. Tio. E como? É, meu sobrinho. Como é que está? Quanto tempo? Ali, ali. Está bem, né? É. Eu arrado. Tio. Por aí para assunto. É. Tem... Tem um mistura. Sinta. Sinta. Tem um mistura. Pronto, mal. Vira. Não me lembro como é tudo está dramado. Uh-huh. Fala para mim. Eu. Mas sempre está conta, vós. Trabalho aqui, chega. Aqui lá antes pega. Aham. Fala o tene um coisa com Binkel. Teu, então é documento. Que está na embaixada. Quanto tempo? E tarde lá, mas minha questão é ano missi sul. O missi vai? Missi vai. Yo. Me pode dizer como é que pode trabalhar para acelerar o processo, para curar um bocado mais rápido. Aí em casa é terra. Talvez assim vai botar descansa. E filho? Sim. Acelerar o processo. E que é problema? Que é que a mim missi falou? A mim? Confiança na minha trabalho. Assim falou, confiança na minha trabalho. Você viu como é dias. E na Bali. Mas o problema é tudo. E paga. Porque minha trabalho é barato. Né? Sai rápido. E não sai rápido. Mas e paga. Que lá que me diste? O problema é paga. Não, vamos falar, mas minha, é barato. Tá? Não, dinheiro que é problema. Tio, a minha que me preocupa ali. Para o documento vai isso e sai. Nunca tem problema que paga. Amanhã, eu vim primeiro, segundo, terceiro lado. Que é tudo na pinchou, né? Ah! Tudo. Assim que eu vou botar papia. Nada. Bota papia. Maior que 20 agora de paga. Lá que o problema está. Mas lá, vou falar. Que lá que tem problema. Nada. Alá me fala de... Minha três lados, primeiro, segundo, terceiro mês. Que é tudo na pinchou, né? Papia. Não manda. Eu repito e falo, mas vim fazer nenhum trabalho. Porque a mim que é nunca está brinca. Nunca está brincando. Trabalho. Está bom. Agora, o bilhete que passa prazo? Minha bilhete? O bilhete, não, não. Não passa prazo. Está. Está bom. Não viu dinheiro. Está bom. Não viu dinheiro.
Bom, tem que ir na pilha, amigo bem limpa, pena bai. De vez em quando, a minha tá liga, conta como é que trabalha na bai também. Sem documento, sai na liga, dia que na bai na liga, sem bai na trabalha, na liga também. Três meses de salário, três primeiros meses, que dinheiro tudo na mandar, vovó. Alô, papai, é que boboca, vou falar. Mas que só comecei a repetir contou, não cata brinca. Não cata brinca de... Está bom. Tu confia, confia, tio. A mim não engano. Está bom. Um hobby. Não engano. O puri vai. O sai, sai, fica descansado. Não, ainda sai. Ele é o que falou, liga amanhã, irmão de amanhã. Um hobby é chomo. Está bom. É gajo, e que tudo tormenta, ainda legal. E fazem firma na Ecopera. Sim, Júnior. Ah, é, olha. Olha. É bom. Claro, não é perole, não é? Não, mas é que não é preparar. Ah. Buligan só me preparar, me despedir de gente própria. Para vai, é? Não, não vai, não vai. Como que ensina a falar, vá? Deixa ali que tudo é fácil de tudo. É carimboia, passaporte, tudo. É qual a vista? É tudo, tudo sai. Ok. Gosta? Fica por acaso que recomendação é marcar uma viagem nossa, deixa de convite tudo um fácil. Ah, e que por aí a mais? É que 50% que sobra. É. Homem, é amizade. A manga de trato com outro amigo bom. Fica por acaso, ouve só. Se alguém de longe, e que por acaso com ligação para a viagem, sai de longe, um cara vacila. Pera. Não, para confiança. Para confiança. Então, a minha bem, eu não tenho contrato. É tempo estudo, nem maneira de medida para andar em Gatene. Uma ligação tudo hora que são de carimbou passaporte, como se viajar. Da teoria da alta, falando uma coisa de 50% para dar. Cara, qual foi lá? Homem? Homem só? Não. Homem, a minha arranca trabalho dia 1, né? Está no dia 1, mas eu não comendo a falta da minha, que eu entro no dia 1. Não arranca serviço. Então o salário de que nasce de primeiro mês, a minha pinche vale tudo. Aquela massa não é preocupada. O que ela só vai ganhar? A sério? A sério. Como brinca com isso? Não. A bunha irmão. A bunha irmão para mim. É por aí. Que é o na baiana assim? Não, não vai. O meu avô. Tem um pouco tempo para pire. O meu trabalho é câncer. Não vai. Está bom, fazer bom viado. Mas homem, vou falar com o menino, tem paciência. A bunha irmão. Está bom. A bunha irmão para mim. Ok, fazer bom viado. Leva cubo, leva cubo, leva cubo. Ana como Sono fuori un tanta gente a casa. Eh, no, me. Un capo di dischi. Sì. Nella garrafa. Io. Omega grande. Bende. Papo Giudan. Un menino facendo scarna a casa. Tocca andare a per casa, mentre per cominciare una roba, va bene problema di fome. E furtene? Menino, sì, con maspa. E questo è il terra franco. Toma 100 mil na mão, sem caso em conta, sem seco, can, novo, um pão na mão. É menino falando ainda faz só 31 dias, ainda mais de 150 mil. Não sinta na sucuta. Até aos 4 meses passa. Fome, mulher que menino na casa, mulher uma, se carga para vai vender esse papo. Se bate vender esse papo, como é que ele vai tomar lá? Esse que é o problema. Que não é nome que dá, não é como é que eu quiser soltar mulher.
Em nino kala boka kinya dinyer na Portugal. Nga konsu Portugal. Nga konsu ndeke ndeke ka minyir Portugal. A minya blanya son konkurs. La bom. Asi kala minyo. Un rapazinho famoso sem que tá chamado Júlio. Kaburi. Jubi, si boy de ri. Ele nye sobrinho. Ki la binanteli. Likum na fa lol. Legi si ka minyo say. Est-ce qu'il y a une couboie ici? Elle qui traîne ses bias. Il fallait que n'ait pas eu de chiga. On se manne à sortir nous, c'est normal. T'es à os. T'as pas la soirée liga pour y être les mobiles. T'es à os. Quoi de? Ma mère t'a négligé les mobiles. Ma père. Hey. Hey, n'y a pas de. Calme. Yo. Alala. Conta boss. Kau kubur terbaik. Entah kau tahu terbaik jin dari fora. Entah jin dari kasar gor. Biasa di kasar. Familia. Kau kikur itu kicik kali. Ha? Kami kalau kau turut tinggi kikur itu kicik kembali bo. Kau tak limpah lagi mana? Ika pau di shalit baik kedur. Uli di shalit baik lagi mana uju? Alikin garanti. Kesik kesik busi pro kesik kabulanya no kan ikan aku me. Anu usur na bulanya no toku me. Ha? Yo. Lanta. Lanta bu firma. Bukan apa bus kalu tisir toki jin tisu boja. Tidak kau mesti. Ah. Mana falou só um coisa. É. S. Minha sobrinha, que sobrinha de lá, sobrinha de lili. Como é que assim? Mas na conta o som um coisa. S, se deu direito, vim tocar te chegar em uma cara. Boa pera. S. Lico. Dia minus kasih di konta dia, mana orang garanti sih? Maliku sabado, si Deus juda, mana ke sabado? Anu studo, nona bayi neno purtuli, dia kan otak kontra sih. Orke memini maafi gini bapis kasih nggak bingung salta, dia kan otak itu masih maafin. Sih bim, gue sabado, tepa falado umora, nona bayi masih. Mau na fala pa bai porto. Que que na tenda? O pensa nyer mo. Li. E ka boso. Manga de gintis billi. O bi de kital junior. Junior nya fi ju nang. Ma mi gor. Que se do ser mo na disi pape. Te a o singa nang. Pa bo si pape. Ak man na fala bo no bai porto. Surpresa. Porto, no bai porto. Porto sábado, uma hora. No ba firma na. Di tar. Ami 10 hora na bai. Porto soli sa si. Não te fala lomo. 10 horas na base intala. Não, não, não controla. Bora bem hoje ainda. Está bom. A nós tudo não vai. Na canseira que can, e cargantan sim. Que lá queu demais. Yo. Bom. Yo. Na vai. Vai direito, bom. Me 10 horas na sala por. Yo, falando que menos mantém. É não, bem não. Vamos. Ou quando vai para? Bem, bem, graças a Deus. Jovens na cura e graças a Deus. Sério, sério, jovens na cura para bem mal. Magna. Eguma, vamos instalar. Maguma coia no tigale. Jovi, pera um condão. A minha família. Bini tem minha papé. E tem um dama, vou me encher em casamento. Qual fala? Mau, vou me fixe. E me encher em casamento. Um simular, sou com a minha mãe está doente. Ici, on chèque 12 millions. Aboyomi. On paye un chèque 12 millions. Mar, la part, on fait un document de mort. Aboyomi. Il y a Tiou. Qui est Tiou? T'es dans la main là? C'est un peu difficile, c'est. Tiou, bah! Il faut aller au bar. Bah, du nom. Bah, mort, garanti que tout le monde compte. Mar, qui est la mort bien. Ah, homme, abou. Moi, Brunet, abou. Abou, qu'a fasse. Où consigue Mar, Tiou, bah, mon. Tocou, tchiga, Lisboa. On va aller à la retraite pour me remis. Na pinja tudo, cabeça abre. E trabalha rápido com essa balimbe. Mas é caro já nunca, não tem nem falta de dinheiro. É caro já nunca. Homem, o caminho de chão. Bah. Homem, chão tem. Chão tem, cuidado. Calchão. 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 Caso já nunca manda aqui, não tem nem pegar. Não, cancer que lá do grande descansa já. Também cara vai junir-se quem? Dep. Depende de papel que despedir. Quem não repara? Não cabe chegar. Aboi macho. Aboi macho. Não, homem, aboi macho, macho. Aboi macho, de verdade. Pero me igual, ya.
Ou seja, não é pica, não é? Ah, vou, não é pica. Contou baja fala pantar baja para bobuna baja orco chigona mandanya dinheiro o fala bunda fácil fala soca fazer uma bintoco bingo chel é ser Jube Junior bing nothing bing gome não fala basuna nada bing vire assim vire e rabo de pumba boy eu vira vira tende com bem sai né bing a mim cara rinque pele pansa ele senha sem mil na mão ou não ribareia o danya dinheiro. Oh, lori balo danya dinheiro.